Cobra aquí, anda. Cobra aquí. Cobra aquí. Bonito. Silva, aqui! Silva, cobra aqui! Silva! Aqui! Grande cadeado! Grande cadeado! Grande cadeado! Lindo cadela, lindo! Lindo cadela! Segundo levanta, lindo! Aqui, Shiva, cobra aqui ao dono! Aqui! Aqui, Shiva! Cobra aqui ao dono! Aqui! Bonito! Aqui, Shiva, Shiva! Aqui, dá cá! Dá cá! Linda cadela! Linda cadela! Linda, Shiva! Linda! Linda cadela! Cobra! Foda-se, casa mais que ferros! Cobra aí, bom lindo! Cobra! Cobra!
Cabra no. Cabra aquí. Cabra aquí. Bonito. Acá, acá. Bonito, cabra. Não foi sacada a ferro, não. Isto foi sacada, sei lá, aqui. Oh, estava difícil. Lindo cão. Lindo cão. Lindo cão. Cobra, Shiva, cobra! Lindo lance com perdiz! Cobra, Shiva! Cobra! Shiva, cobra aqui! Cobra aqui, Shiva! Cobra aqui! Cobra! Cobra aqui! Cobra, Shiva! Cobra aqui, é, aqui, linda, Shiva! Shiva, aqui é o dono! É aqui, é! Bonita parada com os perdizes bravas! Foi chumbada. Cobra, Dom! Cobra! Cobra, Dom! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui! Cobra aqui! Bonito cão! Bonito cão! Bonito cão! Lindo lance, cão! E agora? Caiu ou não caiu? Cobra aqui, Shiva! Cobra aqui, Shiva! Cobra! Cobra! Caiu, não sei o que é, mas caiu. Cobra aqui, Shiva!
Cobra aqui. Cobra aqui. É perdido ou galinhola? Chifra, cobra aqui. É galinhola. É galinhola do dono. Grande cadela. Grande cadela. Cobra, Dom. Cobra aqui, Dom. Cobra aqui. Cobra aqui. Cobra aqui. Duas seguidinhas, Dom. Lindo, cão. Essa cada acerto. Cobra, Dom! Tá cá, Dom, aqui! Ai, meu Deus, cara! Ainda é só um lindo lance, lindo lance, Shiva! Cobra, cobra, cobra ali, Shiva, cobra! Cobra aqui, cobra! Bonita, bonita! Anda cá! Bonita que bela! Aqui, aqui, aqui! Oh, que bela, grande, grande, grande lance, que bela! Grande, grande, olha. Cobra, Shiva. Cobra aqui. Bonita, bonita do dono. Bonita do dono. Bonita do dono, grande, grande, grande cadela do dono, linda, linda, linda. Estava mesmo em cima do cão.
prinde! Cobre! Cobre gol! Cobra aí, gol! Cobra aqui! Cobra aqui! Bonito! Bonito! Cobra aqui! Cobra! Venha cá que a ganhar aqui viva! Cobra aqui, Shiva, Olga! O que é que eu lhe disse? Está aqui, Carlos! Não, então, a galinhada ia a pé, à frente da quebrada! E ficou encurralada aí que a Olga parou aí à borda do caminho! Olga, cobra aqui! Cobra! Está parado com ela! Cobra, Olga, cobra! Já tem, chama! Cobra aqui, Olga! Bonita, bem parada, Olga! Bonita! Bonita! Bonita que a galinha! Bonita! Bonito. Filha da puta. Oh, my God.